Bom, o ponto ele é múltiplo de 24. Então, eu tenho que fazer aqui 24 mais 24 mais 24 e assim por diante, tá? Então, eu vou amarrar o meu fio bem aqui, ó, tá? E aqui eu faço meu nó. E faço mais duas correntinhas. Eu vou fazer a carreira em ponto alto, tá? Então, aqui nesse espaço, eu vou fazer um ponto alto, dois, três pontos altos. Então, aqui eu já tenho quatro, tá? Então, aqui no ponto seguinte, cinco, seis e sete. Aqui nesse espaço, oito, nove, 10, 11 e 12, tá? Então aqui eu fiz 5 pontos, tá? Nesse espaço aqui, 12. Então aqui no ponto baixo, 13. Aqui, 13. Aqui eu vou fazer mais 5, tá? 14. 15, 16, 17, 18. Aqui no seguinte, 19. Aqui no seguinte, 20, 21. Aqui no espaço, 22, 23. E 24, ok? Então agora é só repetir. Então aqui, ó, eu começo novamente, ó, tá? Com a contar um aqui no espaço, dois, três, quatro, aqui, cinco, seis. Sete, oito, nove, 10, 11 e 12. Aqui no ponto baixo, 13. Aqui nesse espaço, 14, 15, 16, 17 e 18. Aqui no ponto alto, 19. Aqui no seguinte, 20 e 21. E aqui no espaço, 22, 23 e 24. Tá? Ó, dá certinho, tá bom? Então é só seguir fazendo a mesma coisa, tá? Até o final. Então agora, a segunda carreira, faço uma. Duas, três correntinhas para dar altura e uma de espaço, tá? Vou pular um aqui no seguinte, um ponto alto. Agora é só repetir. Faço uma correntinha, pulo um no seguinte, um ponto alto. Uma correntinha, pulo um no seguinte, um ponto alto, tá? E assim eu vou até terminar. Carreira 3, uma correntinha. Aqui nesse mesmo lugar, um ponto baixo, aqui nesse espaço, dois, aqui no ponto alto, três, no espaço, quatro, no ponto alto, cinco, no espaço, seis, e aqui no ponto alto, sete pontos baixos, tá? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu vou pular aqui, ó. Ponto alto. Vou vir no ponto alto seguinte. Um ponto alto. Aqui no espaço. Dois. Aqui no ponto alto. Três. No espaço. Quatro. E aqui no ponto alto. Cinco.
ok? Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Então, eu vou repetir, ó. Eu pulo esse ponto alto, vou vir aqui no seguinte, tá? E aqui eu vou fazer um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13. 13 pontos baixos. Agora é só repetir. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo o ponto alto, venho aqui no seguinte. Um ponto alto. Dois. Três. Quatro. E cinco. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pulo ponto alto. Aqui no seguinte, eu faço novamente pontos baixos. E eu vou fazer 13 pontos baixos, tá? E depois é só repetir novamente, ok? Olha só, bem facinho. Carreira 4, uma correntinha aqui nesse mesmo lugar. Um ponto baixo, dois, três, quatro, cinco e seis, tá? Esse último eu não faço. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Eu venho aqui no ponto alto, tá? Vou fazer um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas. E novamente nesse mesmo lugar, mais um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. No seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três, quatro. Cinco correntinhas. Então, aqui eu vou pular o primeiro, vou vir aqui no seguinte e faço um ponto baixo. Aqui no seguinte, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. 10 e aqui 11, tá? Eu deixo um sem fazer aqui no começo e aqui no final. Uma, duas, três, quatro, cinco e aqui é só repetir, tá? Então aqui no ponto alto, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Aqui no seguinte, um ponto alto. Uma, duas, três correntinhas, um ponto alto no mesmo lugar. Aqui no seguinte, um ponto alto. E aqui no seguinte, um ponto alto, tá? E agora é só repetir. Olha só.